Queridos amigos, hoje é um dia muito especial, aniversário da nossa querida Maria Helena Costa. Eu vou tocar uma canção para ela, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Composição do Peninha, o Caetano gravou lindamente, sozinho. Que esse dia seja um dia só de alegrias, com todos os seus amigos, sua família, de muita paz, muita saúde, é o que todos os seus amigos desejam. Um grande beijo!